E aí, pessoal, e aí? Tudo bom? Vamos a mais um vídeo aqui no canal. Bom, se você tá chegando agora, que tem várias pessoas chegando agora, e nós chegamos a 150 e tantos mil inscritos. Que eu não lembro mais. Muito obrigada, muito obrigada pela sua companhia, muito obrigada por estar aqui. E não esquece que aqui embaixo a gente tem o nosso box de informação. Onde temos a playlist do mundo gringo, então você pode assistir todas as histórias que você perdeu, tá bom? Bom, vamos lá a mais uma história. Já avisei vocês, gente, que a gente tá sem histórias muito grandes, apesar de eu ter aqui, porque a minha câmera deu problema. Falei com vocês no outro vídeo, né? E sem a minha câmera, não estou conseguindo gravar, estou gravando o celular, então eu espero que o áudio fique bom, a imagem fique boa aí pra vocês, tá bom? Dani, me chamo Alice, tenho 29 anos e vivo em Portugal. Adoro seu canal e vejo todos os seus vídeos. Vou tentar escrever esse e-mail no um português mais brasileiro possível. Não tem problema, Alice, todas as portuguesas são muito bem-vindas aqui, tá? Me desculpe qualquer erro, pois temos uma forma de falar um pouco diferente. Gostaria de compartilhar com você minha história de vida. Pois vejo em você, em sua história com seus filhos, muitos aspectos parecidos com a mim da minha família. Meus pais se conheceram na escola quando eles ainda eram crianças, eles tinham 13 anos. Mais tarde se reencontraram e começaram a namorar. Se casaram com 19 anos, apenas seis meses depois de começar a namorar. Peraí. Ah, tá. Eles se conheceram aos 13, mas não é que eles começaram a namorar aos 13, né? Eles se na escola. Aí depois eles começaram a namorar, se reencontraram, né? Depois, mais tarde, e com seis meses de namoro, eles se casaram. Para poder viver o seu amor, pois meus avós maternos sempre foram contra esse namoro. Pois eles eram ricos e o meu pai de família pobre. Então a mãe dela era de família rica e o pai de família pobre. O que eles passaram antes e depois de casados por causa dessa diferença econômica dava para contar uma outra história aqui. Se quiser, amiga, manda para gente. Gostar, vamos gostar também. Porque é algo, né? Eu não sei hoje em dia, eu acho que hoje está melhor, mas antigamente pegava. Não, não vamos ser hipócritas, né? Hoje em dia ainda existe isso sim. Mas eu acho que antigamente né, era bem pior. Bom, depois de casar, meus avós não deram qualquer apoio aos meus pais e eles passaram muita dificuldade. Conseguiram sobreviver com dignidade. Eu nasci um ano após o casamento e o que estava difícil ficou ainda mais difícil. Meus pais começaram então a pensar em imigrar. Conseguiram finalmente uma oportunidade para trabalhar na parte francesa da Suíça. A primeira vez que eles foram eu tinha 3 anos de idade. E como só conseguiram um contrato por seis meses, eles acabaram me deixando com meus avós paternos. Chegando lá, descobriram que foram enganados, não havia um trabalho nenhum. Passaram fome e gastavam todo o dinheiro que tinham para me ligar pelo telefone pelo menos uma vez por semana. Antigamente não tinha WhatsApp, né, meus amores? Contei para vocês, quando eu fui para Londres em 1995, né, é, eu, né minha filha nasceu em 97, então eu era solteira. Para ligar para minha mãe era um absurdo de dinheiro. Para minha mãe ligar para mim, meu Deus do céu, era um rim, entendeu? Então hoje não, né? O WhatsApp, toda hora a gente se fala, time, tudo. Bom, após uma semana sem trabalho e sem dinheiro, eles pensaram em se entregar às autoridades para serem deportados. Pois na época, nos anos 90, a Suíça não ainda tinha esse acordo aí com a União Europeia apesar de estar geograficamente localizada na Europa. Aliás, ainda hoje a Suíça não pertence à União Europeia, ela disse. Mas como você sempre diz, Deus coloca anjos nas nossas vidas. E isso aconteceu com a minha mãe. Minha mãe, que falava francês, pois ela tinha nascido na França, conseguiu um trabalho tomando conta de crianças. E a patroa, no final do primeiro dia de trabalho, lhe perguntou se ela queria ganhar por dia ou por mês. Bom, ganhar por dia não era uma coisa usual no país. Mas eu penso que aquela senhora de algum jeito percebeu a dificuldade que a minha mãe estava passando. Minha mãe logo aceitou ganhar por dia e assim ela conseguiu organizar o resto dos meses na Suíça. Meu pai também conseguiu um trabalho, então as coisas foram melhorando. Após isso, meus pais continuaram emigrando por contratos para a Suíça. Eles iam em média nove meses ao ano. Eu ficava em Portugal com uma tia. Pois eles não conseguiram autorização e documento legal para eu poder estudar lá. Os anos foram passando, eu só tinha dez anos quando eles puderam realmente me levar com eles. Aí eu fui finalmente viver com eles. Eu entrei na escola. Vivi lá por quatro anos, mas como todo bom português, sempre tivemos em mente voltar para Portugal. Não sei se os brasileiros também são assim, mas os portugueses sempre partem para outros países a procura de uma vida melhor. No entanto, eles sempre têm o objetivo de voltar ao seu país um dia. Eu tenho certeza que os brasileiros são assim, gente. Eu penso, nossa, eu tenho certeza que eu e o Marcos um dia. O Marcos fala que não, mas eu tenho certeza que um dia a gente vai voltar pro Brasil, sabe? É, eu vejo muitos brasileiros que falam, não, eu quero ir, ganhar um dinheiro e voltar, sabe? Eu acho que ninguém quer viver. É, é, aqui é muito bom para você vir fazer dinheiro e tal, enquanto você tem força e depois. Vai ver longe dos seus amigos, da sua família. Né? Normalmente aqui a vida é tão corrida, você não tem tempo nem de fazer amigos. Eu conheço vários brasileiros que voltaram para o Brasil. Eu conheço vários que falam que detestam, detestam, mas tem uma fériazinha Eles estão onde? No Brasil. Então assim, eu acho que o brasileiro é assim. Bem parecido com o português nisso. Bom, então quando eu tinha 14 anos voltamos para Portugal. Economicamente falando, não deu muito certo. Então, quando eu tinha 19 anos, meu pai, meus pais resolveram emigrar novamente, dessa vez para a França. Nesse ano eu iria entrar na faculdade, então eu decidi ficar. Meus pais partiram e eu fiquei sozinha. Desde então, eu vivo entre Portugal, eu vivo em Portugal e meus pais em Paris. Eu já perdi a conta de quantas vezes eu me despedi deles. Ai, eu vou chorar. Detesto essas despedidas. As é, vezes que fui com o coração aos pulos encontrar meus pais, as horas que eu já passei em aeroporto e as lágrimas que eu sempre choro, todas as vezes que eu me despeço deles. <laughs> Apesar da distância, eles sempre me deram todo apoio financeiro. Olha que nem há tanta distância assim, né? Portugal para Paris, né? Imagina nós aqui. Né? Não tô falando que a sua dor é diferente, mas assim, não é tão uma coisa tão grande, tão impossível, né? Apesar de toda a distância, eles sempre me deram todo apoio financeiro e necessário, principalmente todo apoio emocional para eu poder ser bem resolvida. Me sentir amada e aceitar minha infância sem mágoas. Olhando para trás, avaliando todas as decisões que meu pai, meus pais tomaram e o rumo que nossas vidas nos levou, eu só tenho a agradecer. Por vezes sinto que eles se sentem culpados por todos os anos que passamos separados. Mas acredite, eu não tenho qualquer tristeza sobre isso. Aliás, eu me sinto privilegiada em ter pais tão maravilhosos que tiveram coragem e garra de fazer o impossível por mim. Eles são as melhores pessoas do mundo e o reflexo do verdadeiro amor incondicional que eu espero poder retribuir um dia. Hoje acabei meus estudos. Trabalho numa multinacional. Me casei, inclusive ela mandou umas fotos lindas deles. Me casei com o amor da minha vida. Meu marido tem um cargo de chefia, também numa multinacional. E também temos uma empresa online de eletrodomésticos. Trabalhamos muito, mas temos uma vida muito boa. E eu tenho muito orgulho de tudo que eu consegui. Devo tudo que sou aos meus pais, que se sacrificaram tanto. Para poder me dar tudo que eles não tiveram. Eu ainda não tenho filhos, mas eu espero um dia ser para os meus filhos metade do que os meus pais foram para mim. Sei o quanto dói viver uma vida de despedidas e reencontros, mas também sei que isso é o estado puro do amor incondicional. E por isso gostaria de enaltecer pessoas como você e como meus pais, que são capazes de se sacrificar tanto pelo pelas pessoas que eles mais amam, dando oportunidade a gerações futuras que vocês nunca tiveram. Por vezes eu sinto um certo julgamento nas redes sociais sobre as decisões dos pais decidirem morar fora, né? e talvez não conseguirem levar os filhos ou criar os filhos de longe, mas é... eu acho que é um trabalho até dobrado quando você está fora e criar esses filhos. Obrigado pelos vídeos e pela pessoa maravilhosa que você é. Muita força na sua vida. Tenho certeza que seus filhos serão e são pessoas maravilhosas, tais como você. Um beijo, gente. Eu achei sua história, Meu Deus, tão linda. Ó, olha só. Claro que você se identificou, né, com a minha história, porque é muito parecida com a sua. No caso você, como no, na, no lugar dos meus filhos. Eu recebo muitas, muitas, muitas mensagens de mães que às vezes estão fora e que fala, Dani, como você conseguiu lidar tão longe dos seus filhos? Gente, não é fácil, não é fácil. Assim, é uma dor insuportável, sabe? Eu quando eu fui para a Inglaterra, meus filhos ficaram com o pai deles. Então assim, eu pensava, ah, eles estão com o pai deles, né? E o meu ex-marido, ele sempre foi uma pessoa maravilhosa, a gente nunca teve problemas. A gente separou porque o amor acabou, sei lá, e a gente separou, resolveu separar, sabe? Não teve assim, ai, nossa, separar, brigar. Não. Decidimos separar e foi de uma certa forma normal. Lógico que no início, né, ficou mágoas tudo, mas de uma certa forma normal. Eu sempre tentei criar meus filhos é, sem fazer com que eu com, com que eu morasse fora fosse um grande problema. Só que nisso o pai deles me ajudou muito. Então assim por isso que eu falo que cada caso é um caso gente você viu aqui ela os pais foram, ela ficou com a avó com a, com a mãe dos pais né com a mãe do pai depois com a tia. então assim cada caso é um caso. eu vou falar no, no, no meu caso assim os o meus filhos ficaram com o pai deles né e eu e o Bruno a gente sempre teve uma relação muito boa. Então eu não tive problemas. Os meus filhos eles cresceram, óbvio, sentiram a minha falta. Eu senti muita falta deles, mas eles cresceram sem ver nisso um grande problema. De eu estar fora. E eu estando fora, eu conheci muitas mães na mesma situação que eu que também foram trabalhar, deixaram os filhos no Brasil. Muitas vezes, gente, esses filhos crescem e eles têm outros planos. Então, tem muitos que não querem. Por exemplo, a Jerusa, ela levou a filha dela três vezes para Londres. E a Narinha, ela nunca quis ficar em Londres. Ela sempre queria voltar para Brasil. E a Jerusa, ela tinha que aceitar isso. Hoje a Nara até mora em Londres e Jerusa no Brasil. Olha a coisa como mudou. Mas hoje a Nara tem quase 30 anos. Então, assim, mas eu lembro que a Nara pequena, a Jerusa é uma das minhas melhores amigas, tá, gente? Que vocês já viram em alguns vídeos aí. Que a Nara pequena, Jerusa tentou levar a Nara várias vezes para Londres e a Nara não queria ficar em Londres. Ela não se adaptava. Ela queria voltar para Brasil e Jerusa respeitava. Tem outras amigas, a Dadai, que os filhos também nunca quiseram ir para Inglaterra. E os meus filhos, ah, pequenos, eu não tinha condições de levar eles para lá porque eu pensava não, eu tô aqui para dar uma vida boa a eles. Eu não ia colocar eles dentro de um quarto, né? É, tipo eu não tinha, ou eu trabalhava, ou eu cuidava deles. Se eu tinha ido para lá para trabalhar e fazer dinheiro, como que eu ia trabalhar e fazer dinheiro com duas crianças? Eu ia fazer como? Me fala. Não tinha ninguém para olhar eles. Então, assim, eu sempre tive esse pensamento, mas o mesmo pensamento de ir sempre para o Brasil para estar com eles. Então, eu ia sempre. Como eu tinha um passaporte europeu, eles também. Então, era uma situação mais fácil de eu ir para o Brasil, ficar com eles, voltava. Então, assim, quando eles eram pequenos, o meu ex-marido não deixava eles viajar para a Europa. Eu não sei se o Bruno tinha um certo medo de eu prender os meninos lá, porque os meninos já tinham um passaporte europeu, ou se realmente era aquele medo tipo, ai ah, não, meus filhos viajar e tal. Mas eu lembro quando a Melina fez 15 anos, foi a primeira vez que os dois foram e depois eles começaram, né? A Melina foi novamente. Hoje, aqui nos Estados Unidos, eles já vieram duas vezes, vocês acompanharam. Então, assim. É, a gente nunca fez isso uma coisa... Ai, que problemão. Nossa, a Dani mora fora. E o Bruno sempre me ajudou muito com isso. Tanto que a Melina, ela tem 22 anos. Essa semana ela tava de quarentena. E a melhor amiga dela perdeu a mãe, né? Pro câncer. E ela queria ficar com essa amiga dela. Mora na Bahia. Estuda lá na... Faz a mesma faculdade de medicina com a Melina. Mas mora na Bahia. Então... Ela tinha que ir para Bahia e a Melena falou: Mãe, tô te ligando, perguntando se você pode ir se eu posso ir. Eu falei, o que, que seu pai falou, Melena? Ah, falou pra ver com você. Então, tipo assim, o Bruno sempre foi assim: todas as decisões, eu lá, ele, eu, Caile, lá, a gente sempre tomou juntos. Então, acho que isso meus filhos cresceram com essa situação. Deu tá aqui, ele tá lá. Ele é muito agarrado com os meninos, os meninos são muito agarrados com ele, e meus filhos nunca quiseram ir para a Inglaterra. Só a Melina que chegou a ficar quatro meses na Inglaterra, mas ela deixou bem claro quando ela chegou lá: mãe, só quero ir fazer um curso de inglês. Então, ela não queria. Foi uma época que ela tinha acabado o cursinho, é, ela não tinha passado no Enem, e acho que ela nem tinha tentado o Enem, nem lembro. Foi o primeiro ano lá. E ela decidiu passar quatro meses em Londres, que ela queria viver, tipo, um intercâmbio, só que com a mãe dela. Então, assim, pra gente nunca foi um problema, tá? Eu acho um problema é quando você deixa seus filhos com alguém, ou com o pai, ou com sei lá, com alguém que começa a fazer a cabeça: ai, ah, sua mãe te abandonou, sua mãe, isso, como eu já vi casos. Então aí se torna um problema grande. Então, por isso que eu falo: cada caso é um caso. Agora, eu conheço mulheres, eu vou dar, gente, eu vou dar só um exemplo aqui das minhas amigas: a Dadai, os filhos foram criados pelo pai no Brasil e ela. A maioria do tempo na né, Inglaterra. Uma filha dela hoje faz medicina e o outro filho delas formou em engenharia. Dois meninos maravilhosos, sabe? Fantásticos, amigos dos meus filhos, super, sabe? Super cabeça. Então, assim, Darlene, a filha dela formou em arquitetura, hoje faz pós-graduação, não sei o que, não sei o que. Foi criada pela avó, enquanto Darlene estava em Londres trabalhando para poder dar o melhor para a filha, poder pagar a faculdade da filha. Da Lene, quando eu conheci ela era mãe solteira, caixa de supermercado no Brasil e ela conseguiu, né? A filha dela até chama danielle ela conseguiu dar para Dani tudo que ela queria. Os meus filhos, né? A Melina e o Bruninho, vocês acompanham, não preciso nem ficar falando. Não é enaltecer, mas é mostrar a vocês que sim, nós moramos longe para poder dar o melhor para eles. Não é, e foram uma situação da vida. Talvez não é algo que você escolha. Você vai escolher, ah, não, eu prefiro morar longe dos meus filhos. Não, você não vai escolher isso, né? No meu caso, das minhas amigas que eu conheço a história delas, a vida meio que decidiu pela gente, né? Eu sei que talvez eu poderia ter ficado no Brasil, poderia de repente estar tá melhor de situação do que eu estou hoje, não sei. Mas na época era o que eu achei certo. Na época era o que elas acharam certo. Na época era o que os seus pais acharam certo. E hoje você mesmo falou, né? Então, assim é eu, por isso que eu falo: a gente não pode julgar as pessoas. Ai eu nunca faria isso. Que bom que você não precisa fazer isso. Que bom que a vida tomou outro caminho para você. Só que nem todas as pessoas a vida é o mesmo caminho, para nem todas as pessoas a vida é igual. Talvez eu não tivesse que tomar essa decisão. Talvez não, se meu pai não tivesse morrido quando eu tinha 17 anos, talvez minha vida teria sido muito diferente. Talvez se a minha mãe não tivesse morrido quando eu tinha 24 anos, talvez eu teria eles, não sei, eu não precisasse tomar essa decisão. Ou eu teria levado a minha mãe comigo, levado meus filhos, ela tomaria. Mas eu não tinha, eu não tinha meu pai, não tinha minha mãe, não tinha mais ninguém, entendeu? Então, assim, eu tinha que lutar ali por mim e por eles. E foi uma maneira que, na época, eu achei o certo. Hoje, eles não querem morar fora do Brasil. Os dois fazem, né? Tem o futuro deles, tem a, a faculdade, tem o... Eles não querem morar fora do Brasil. Então, assim, meus filhos hoje, um tem 21, um, uma tem 22. É uma decisão deles. Mas o tempo que eles podem estar aqui comigo, eles estão. Eles estão aqui, passeio, a gente viaja. Se Deus quiser, quero fazer outras viagens. Quando isso tudo acabar, quero fazer uma viagem legal com eles para um outro país que eu quero muito conhecer, quero levar eles comigo. Então, assim, hoje eu consigo proporcionar coisa aos meus filhos. Ah, Dani, você conseguiria, talvez, se você tivesse no Brasil. Não sei, não fiquei no Brasil, como é que eu vou saber? Eu não, eu não trabalho com achismo, eu trabalho com as coisas reais que acontecem na minha vida. O que teria acontecido se eu não tivesse ido para longe, se eu tivesse ficado no Brasil, nunca vou saber, porque não fiquei, entendeu? Então, eu tentei fazer disso o melhor que eu pude, né? Se eu fiquei longe deles, eu tentei talvez de alguma forma dar para eles o melhor que eu pude de uma outra forma. Talvez não com a minha presença ali física, né, diária, mas a gente se fala todos os dias, dou muito amor a eles, tenho certeza que meus filhos me amam muito, e assim a gente vai vivendo. E por isso que eu achei né, a sua história maravilhosa, porque eu sei que seus pais também, por algum motivo, pra, né eles foram. E que bom que você soube reconhecer isso. Que bom que você mandou essa história, eu tenho certeza que eles vão amar ouvir. Não vou falar seu nome aqui, mas manda pra eles, tá bom? E pra você, amiga? Um beijo no coração. Que Deus te abençoe muito, muito, muito. Tá? Um beijo e até o próximo. Tchau, gente.